vai ser muito especial e o vídeo vai ser... Pause! O vídeo vai ser desafio do pause na slime! Play! E hoje eu tô aqui com a minha amiguinha GG do canal #ComGG. Escreve lá, hein, gente? E se você quer ver esse vídeo, dá like, se inscreve no canal e aperta as notificações para você não perder nenhum vídeo novo. Então, solta a vinheta, produção! Então, gente, agora a gente vai começar. Então, eu vou começar. Pause! Como o ludy ainda não fez a slime dela, acho que eu prefiro começar por ela, né? Vamos ver se ela gosta de um pouco de cola. Já sei, talco, pra ela ficar um pouco dura, né? Será que funciona? Talco, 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 talco. Talco, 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 talco. Acho que agora tá bom. Play. Vamos ver se ela gosta assim. Talco, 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 talco. Talco, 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 talco. Talco, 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 talco. Desfalta. Meu Deus, Ludiane, o que você fez comigo? Eu tô branca. Caraca. Nossa. Eita. Pause. Vai ter a revanche. Vamos lá, o que eu posso fazer aqui? Será que a Ludy gosta de uma slime verde? Hã? Verde meio esgoto? Que tal? Colocar um pouco de verde. Vamos lá, sai. Nossa, tá ventando tudo aqui. Verde, verde, verde. Acho que tá bom. E um pouco de preto, pra ficar bem esgoto. Oh, será que... tá bom? Acho que tá, né? Acho que até foi boazinha. Agora vamos mexer isso. Olha, gente, que cor linda que tá ficando, ó. Cinza. Já começamos bem, né, Ludy? Ó, que cor linda. Ó, gente. Que lindo. Agora, só pra garantir a minha cor, eu vou ter que colocar mais cola, né, na verdade. Tá bom. Acho que eu também vou colocar na minha slime, só pra garantir, eu vou colocar meu corante. Senão, né, vai que ela sabota. Olha, gente, a minha cor. Meu Deus, quanto talco. Eu mexo, só sai talco. Agora, play. Pausa. Vou colocar aqui nessa slime maravilhosa um preto tão bonito nessa slime. Vamos mexer pra ver o que vai dar. Eita, só vai talco mesmo. Ainda tá muito bonitinho. Já sei, vou colocar um pouco de laranja. Ai, vou colocar mais preto mesmo.
Agora sim, tá bom. E fica meia boca. Colocar verde. Não sai não. Ai, caiu. Vou fazer a minha slime um pouquinho maior. Um pouquinho. Pausa. Ai, Ludy, olha o que ela fez comigo, gente. Olha só. Bom, gente, tem que ter relevante, né? Então pause. Vamos ver. O que serve isso? Ah, eu não sei. Vamos testar aqui. Pra que será que serve? Tá aberto? Não tá aberto. Eu fechei? Ah, não tá aberto. Será que fica bom? Será, gente? Acho que talvez... Deixa eu ver... Deixa eu colocar mais cor no meu pra clarear. Talvez mais preto, está muito cinza, né? Ah, gente, ó, cinza. Precisa mais um pouco de preto. Ai, nossa, estou colocando demais. Que pena, agora já foi. Preto, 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 preto. Acho que o Ludy gosta de preto, né, gente? Tá bom. Acho que isso ainda foi pouco. Vamos ver o que dá. Nossa, ainda está muito claro. Já sei, eu vou colocar um pouco de verde. Acho que agora tá bom, mas necessita de mais um pouco de preto, só pra ficar aquele esgoto bem feio, né? Acho que agora sim. Vamos lá, vamos ver o que vai dar. Gente, isso não fica escuro nunca. Não, está bom. Eu vou ser boazinha com o Ludy e só vou colocar um pouco mais de tal. A gente já acabou com ele mesmo. Acho que agora sim tá bom. Agora eu vou mexer a minha slime e colocar a minha espuma. Agora só vou despausar ela porque eu sou muito boazinha. Pronto. Play. Pausa. Vamos ver se ela gosta se eu colocar mais um pouquinho de preto. Ai, sai. Eu vou colocar verde. Vai. Eita. Acho que já tá bom, né? Pausa. Não, é despausa. É, despausa. Agora eu vou colocar a minha espuma. Uou! Acho que isso tá bom. Vou colocar a minha. Pra nossa slime ficar bem fluffy. E eu acho que como a espuma ó, tá rosinha, talvez até clarinha. Olha, gente, tá até pegando ponto. Eu vou colocar um pouco mais de rosa pra ver se funciona. Olha minha mão, Gigi. Nossa! Eita, você mexeu com a mão. Você enfiou toda a mão, era só os dedos. Enfiei toda a
Olha, gente, a minha slime, ela é roxilda. Vou colocar mais espuma. Nossa, Ludy, olha só o tanto de espuma que ela colocou. Ela colocou o pote inteiro. Eu também mereço. Quanta espuma! Eu acho que eu vou colocar só mais um pouquinho de cola, gente. Que a minha slime fica bem. Pause! Não, Ludy, cola não. Cola não. Cola não. Que dá um pouco de espuma. Hã? Espuma aqui. Ludy, você está se barbeando? Como? Não pode. Hã? Se barbeando? É mesmo? Poxa, nunca vi uma menina tão bonita se barbear. Ah, acho que agora tá bom. Falei. Nossa, Gigi, você tá tão bonita hoje. Que tal você se barbear um pouco? Aqui na testa, um pouquinho no cabelo. Vou tirar um pouquinho daqui. Colocar mais aqui. Deixar a Gigi muito bonita. Vou colocar só mais um pouquinho de cola porque ela não deixou. E vou mexer um pouco a minha slime. Como a minha slime está bonita? Pausa. Ai, Ludy, olha o que você fez comigo. Nossa, gente. Só mais um pouquinho. Minha slime já tá quase ativando. Giovana, pode me dar o tal, por favor? Claro. Pause. Se é isso que você queria, tá bom, né? Já te dei. Gente. Eita, meu Deus. Play. Pausa. Vamos ver aqui. Vamos ver o que temos aqui. Quantas variedades de batons, né? Vou passar esse mate na minha amiguinha. E também vou misturar a minha slime. Chega de pause, né? De pausa. Agora a gente tem que ativar, né? Sim. Vamos lá. Eu vou dar um pouco de ativador. E, gente, eu vou colocando glitter então por enquanto. Olha que glitter lindo. Vou esperar. Acho que tá bom. Então, o ativador tá aberto? Não, eu acho que não. Tá. Acho que já está bom, porque a slime é branca, né? E não pega muito pigmento na slime branca. Não pega muito pigmento? É, não pega muito pigmento. Acho que eu vou colocar só mais um pouquinho de glitter. Porque o slime tá bonito. Ai, Ludy! Minha slime tem que tá bonita, Gigi. Você não conseguiu sabotar minha slime. E a minha, olha que coisa linda, que lindeza. Olha só, gente. Ai, Ludy, para, quanto glitter. Ai. Será que espuma resolve? Ludy acabou com a espuma. Nem adianta. Olha, gente, como tá ficando muito slime. bonita. Gigi, você não conseguiu sabotar minha slime. Minha slime tá muito bonita. E a minha, olha só que lindeza. E eu amo meter a mão. Que pena que você não conseguiu sabotar o meu rosto com o batom, né? Eu tô com batom. Nossa, nem vi. Olha, gente, como tá ficando a minha slime. Não sei se vai dar muito certo, não. Pode, Tanto Giovana. de talco que ela colocou. Acho que depois. Olha, gente.
vai funcionar, não. Vou tirar minhas coisas porque meu slime é muito grande. Olha, gente. O Ludy sabotou mesmo o minha slime. Sabotei, coloquei muito talco. Quem manda colocar preto na minha slime? Né? Acho que a slime tá pegando ponto, Giovana. A cola com a escola já é assim. Então a gente tem que misturar muito bem com a outra escola. Porque, ó, Giovana, a sua já ativa como uma slime normal. Só que a cola com a escola, ela é boa. Olha a minha. A minha tá uma roxilda, meio cinzenta. A minha também, olha, gente. A da Giovana tá bem bonita. Resultado roxo. Resultado Lilás, né? lilás. Gente, acho que eu já vou colocar na mesa pra mexer. Eu acho Produção, pode me ajudar a tirar essas coisas aqui? os controles pra não manchar. Bom, acho que vou colocar. Olha o estado da minha mão. Gente, olha como é que tá a minha. A gente minha colocou mais pastas, só que tá endurecendo, na verdade. Olha só isso daqui, nem esticar. A minha tá perfeita. Eu acho que eu já sei quem é a vencedora. Essa aqui tá bem grudenta a minha. Vou colocar só mais um pouquinho, só a cola. Vou colocar só mais um pouquinho de bórax. Giovana, pode me dar o bórax, por favor? Claro. Não. Será que funcionou? Ai, nossa, Giovana, obrigada. Posso ver como tá a sua? Ah! Meu Deus, gente. Se vocês tiverem tocado aqui, vocês iam ver o sacrifício que tá dando pra Giovana. Olha, Giovana, a minha. A minha está ficando maravilhosa. É só faz clique. Então, gente, esse foi o resultado das nossas slime. Cada uma tentou. E, gente, a minha slime ficou assim, ó, muito boa. E a de Ludy também. A gente tentou sabotar, mas no final como é que ficou? Tudo ótimo. Mas a gente tá sabotada, né? Sim, só a gente. As slimes estão gritando de felicidade. Verdade. Então vamos para 5. Para as categorias. Primeira categoria. Clique. Clique. Você primeiro. Minha vez. Empatou. Empatou. Tá, vamos lá. Não, as pessoas... Não, vocês vão comentar aqui embaixo as categorias que vocês mais gostaram dos nomes. Time Ludy ou time Gigi. Aí vocês vão colocar de quem você mais gostou das categorias. Qual é o nome que você vai dar para sua? A minha vai ser a desajeitada que ficou boa. A minha vai ser cremosa. Essa daqui é a cremosa, gente. Ou se vocês quiserem colocar outro nome, vocês podem colocar aqui embaixo no... Cremilda. Cremilda? É, ela tem cara de cremilda. Tá bom, gente. Agora a próxima categoria vai ser... A bolha. Não, a próxima categoria é... Estourado. Estourado, vai. Meu Deus. Minha vez, vamos lá. A Giovana ganhou. Coloca aqui embaixo nos comentários. Teste, Próxima tá? categoria, agora é bolha. Vai, Ludy. Oh! Tá Minha bom. vez. Grudou tampa e tudo aqui. Não, não foi muito bem, mas deixa eu tentar de novo. Tá, Ganhei.
categoria? Cachoeira. Cachoeira. Gente, coloca nos comentários qual é a melhor cachoeira. Ai, tá bom. E, gente, a última categoria é o porta-retrato. A gente esqueceu dele. Vamos lá, vai, você primeiro. Nossa. Pode ir de novo? Pode. Ai, Ludy. Minha vez. Não deixa muito no canto. É o ventilador. Vamos lá. Minha vez. Ai, não. Meu Deus. Não pegou minha slime não, Giovana. De novo. Pegou minha slime. Peraí, só deixa eu tirar aqui. Isso acontece comigo quando eu tô brincando de slime, né? Eu tenho que fazer porta-retrato, só que tá um ventilador, né? Aí vem na minha boca ou na minha cara. Olha lá, de novo. Agora dessa vez vai ser longe. 1, 2, 3. Eita! Vamos de novo? Melhor não. Acho que... Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês gostaram. Não esquece de dar like. Dá like. Ela quer o like. Mais vídeos. Se inscreve no canal, aperta as notificações. Tchau. E também quero avisar, hein? Também quero avisar, hein? E o link do canal da Gigi vai estar aqui na descrição do vídeo. E vamos mostrar como a gente ficou? Sim. A gente ficou... Olha, gente, olha só minhas mãos. Olha o meu cabelo todo cheio de talco. Ele tá duro até, tá duro. E Eu tô tchau! toda tchau. Jesus na frente, cabeça sem pés, tá aí? Tchau.